You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no secrets. It's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no secrets.
gente, ó. Cortei aquela parte. Aqui já tem costelinha junto com pernil. Aí eu tenho que cortar, deixar tudo cortadinho da costelinha. E vou também tirar, escarnear que fala, né? Aí, ó, tirei aqui no saquinho. Ai, como que chama? Pururuca? Couro, aqueles corinhos pra tirar a gordura. Aí eu vou tirar. Aí aqui também tem bastante, ó. Aí eu vou tirar também daqui. Aí depois eu venho mostrar pra vocês onde eu guardei. Aí já fiz uma carninha ali, ó. Vou mostrar pra vocês. Até comendo já, ó. Ligar a luz. Eu fritei uns pedacinhos. Aqui, ó. Que delícia. Adoro. Uma delícia, né? Fritinha. Não assei não, eu fritei. E depois eu venho mostrando assim no final, tá? Aí aqui tá bem organizadinho. Então como eu vou cortar, eu vou deixar tudo cortadinho, vai caber tudo aqui. Não vou precisar levar lá na minha tia. E a geladeira está arrumadinha, deu uma arrumada, né? Tem algumas coisas abertas aí que eles têm que terminar de beber, né? A melancia tá ali, um pedaço só. Aí eu tô querendo fazer uma feijoada, mas não vai ser hoje. Oi. Olha a cor, você tá brincando de terra? Meu Deus.